Bora, meu povo, Rafael falando aqui é o seguinte, pessoal. Hoje eu vou soltar para vocês uma estratégia que eu falei dela algumas semanas atrás, mas eu vou reiterar aqui e vou passar uma nova visão 2020 dela, tá ligado? Então, cara, se já curtiu estratégia gratuita, que eu sei que vocês gostam muito, deixa um like aqui embaixo, se inscreve no canal, ativa o sino para toda vez que eu mandar vídeo você ser notificado no celular de vocês. E sem mais delongas, vamos para a tela. Ah, pessoal, antes de mais nada, vou colocar o link aqui embaixo da Maratona Trading em Dólar, tá? Essa maratona, cara, vou soltar três vídeos durante 3 dias, um vídeo por dia, totalmente gratuito, onde eu vou te ensinar do básico, do zero, cara, como eu faço para operar, vou ensinar como é que instala a plataforma, qual a plataforma eu uso, como é que manda dinheiro para corretora, vou ensinar também uma estratégia. Então, assim, vão ser 3 dias, cara, intensos, de aulas intensas, que, pô, tô preparando um material muito top para vocês, para que realmente seja um aprendizado muito útil. Clica aqui embaixo, Maratona Trading em Dólar, se cadastra lá, que você vai receber no e-mail todas as informações. E dia 27, 28 e 29 de janeiro a gente vai estar junto nessa, tá? Vamos pro vídeo. Pessoal, é o seguinte, ó. Nesse ano 2020, cara, a gente tem que ter muito cuidado com o mercado, tá? Principalmente com o cenário político que tá acontecendo aí, Donald Trump, Irã, essa coisa toda. Primeira coisa que você tem que fazer é o seguinte: você tem que estar ligado, cara. E olha sempre site de notícias, tá? Eu acompanho o Forex Factory. Então por aqui eu analiso, cara, o horário de notícias. Você vai lá no final da página, tem aqui também horário de abertura, tá? Horário que os mercados de Sydney abre, Tóquio, Londres, Nova York e tal. Então, assim, é uma parada que tem que ficar ligado. Isso aqui tem que ser a primeira coisa que vocês fazem na manhã de vocês, quando vocês ligam o computador, é abrir o site do Forex Factory. Eu prefiro o Forex Factory do que Infomoney, Investing e tal. Eu prefiro esse site aqui, ele me dá uma segurança maior na hora de buscar as notícias. Então vamos lá, temos aqui o gráfico de euro-dólar. Normalmente eu sempre analiso no dólar índio, eu acho que eu quero fazer euro-dólar hoje para mostrar para vocês. Primeira coisa que vocês têm que ter em mente, vamos lá. Primeiro, outra, first, é analisar linhas de tendência. Isso aqui é muito importante, vocês têm que conhecer a linha de tendência. Então, claramente eu analiso aqui e vejo que temos uma linha bem íngreme, uma LTA, seguida de um rompimento, que foi esse cara aqui, e depois foi se construindo uma linha de tendência de baixa. Eu vou passar para vocês aqui a visão, cara, de todas as estratégias gratuitas que eu já entreguei até hoje, tá? Vamos começar da última, né? Que eu ensinei para vocês a identificar as melhores linhas de tendência e contar onda, beleza? Então, quando a gente conta onda aqui, cara, no grosso modo, a gente conta onda 1, um ronda de rompimento, 2, retração, 3, expansão, 4, retração e 5, o cara foi embora, beleza? Dentro disso aqui, a gente já pode observar algumas coisas. Deixa eu apagar a onda aqui para poder ficar mais fácil da gente analisar. Isso aqui a gente pode observar umas coisas. O preço, ele anda meio que de escadinha, tá ligado? Ele anda assim, ó. Vamos colocar o exemplo para baixo, ó. Anda, anda, anda. Se a gente for reparar esses degraus aqui, ó, eles fazem isso aqui, ó. E entra naquela regra que todo suporte se torna, colocar vira que fica mais, vira resistência. E vice-versa. E toda resistência vira um suporte, tá ligado? Então, sabendo disso, cara, a gente pode pegar esse carinha aqui, ó, e fazer isso aqui, ó. Marcar aqui, marcar aqui e marcar aqui. Que são os pontos mais importantes, os últimos pontos que a gente tem traçado, que tem acontecido aqui, tá ligado? Beleza. Fizemos isso aqui. E o que é que a gente faz agora? Já entra já a questão do fast take, beleza? Que é quando o preço faz a volta, tá? E a gente faz uma venda no contra. Aí você fala, pô, Rafael, tô operando contra a tendência, cara, isso não é legal, não sei o que e tal. Pessoal, não é contra a tendência. Para pra pensar no seguinte: o preço volta aqui, cara, e você faz uma venda por aqui. Ah, o preço tá subindo, vou vender. É contra a tendência. Não, não é. Olha só, vou limpar o gráfico e quero que vocês foquem nisso aqui, ó. Foquem nisso aqui, ó. Linha de tendência de baixa. Então, se caso o preço vier aqui e vocês fizerem uma venda aqui, vocês estão operando contra ou a favor da tendência? Isso aqui é a favor da tendência. Porque a tendência aqui é uma tendência de queda. O preço está para baixo. Topos e fundos descendentes. Vocês estudaram isso? Espero que sim. Olha só, topo, topo mais baixo. E por aí vai. Sempre topos mais baixos. Então isso é uma tendência de baixa. Então quando o preço vir aqui e você vai, pô, mete uma venda aqui, essa região, você não está operando contra a tendência. Você está operando a favor da tendência. Tá operando a favor da tendência, entendeu? Então, não tem nenhum problema. Isso aqui, o preço não vai... Porra, pode acontecer, obviamente, né? Mas na maioria das vezes ele não vai te explodir para cima e tal, porque você tá operando contra a tendência. Operar contra a tendência é perigoso, por isso, isso e isso. Até que é, mas nesse caso aqui não. Então, pessoal, seguinte. A gente não tá operando contra a tendência. Dito isso, cara, o que a gente observa aqui, ó. A gente já começa a analisar o fast take, certo? Temos aqui uma linha de tendência, como eu falei para vocês, de baixa, bem clara. A gente tem aqui esse cara aqui, tá? Linha de suporte rompida, tá? E aqui a gente pode começar a contar uma nova onda, não tem problema. Que seria o que aqui, ó? Perna 1, perna 2, perna 3, 4 e por aí vai. Então isso aqui a gente já pode começar a calcular, começar a procurar entradas nessa região aqui que a gente encontra confluência. Confluência com o quê? Primeiro, perna 2, que é uma perna interessante. Segundo, linha de
tendência de baixa. O que é que são confluências? Cara, duas razões, duas, não vou falar coincidência, mas duas paradas assim que se completam e que reforçam a entrada, tá ligado? É sempre legal quando você estiver operando, por exemplo, você encontra um fast take. Porra, Rafael, eu encontrei aqui um fast take, pô, do caralho e tal. E aí? Cara, se você dentro do fast take conseguir encontrar a estratégia que eu passei de OB, né? De OB vírgula, né? Mas funciona em qualquer mercado, na verdade. Tendo gráfico, funciona. E você encontrar uma confluência, encontrar uma razão, duas razões para você entrar numa operação como essa que tá dando agora aqui, cara, é um puta motivo a mais, tá ligado? De você entrar nessa operação, entendeu? Então, é uma razão a mais. Façam isso, entendeu? Encontrem confluência nas operações de vocês, que vocês vão ter mais sucesso. A chance de assertividade é maior. Por quê? Vamos lá. Vamos imaginar que na estratégia do fast take, você seguindo por 100%, você tem uma taxa de acerto aí de 82%. E na estratégia do último vídeo de OB, você tem um índice de, sei lá, 79%. Eu, sinceramente, não calculei ainda, não. Porque quando eu traço assim, uma taxa de assertividade e bato o martelo defino de uma estratégia, eu não tiro só a minha, eu tiro de alunos e tal, analiso o relatório do pessoal. Então, não é em um mês que dá para fazer isso. Eu analiso o relatório de mais tempo, tá ligado? Então, se o fast take dá 82 e o OB dá 82, cara, isso aqui basicamente você está somando uma estratégia com a outra e meio que dividindo por dois. Então o risco é minimizado, tá ligado? Você minimiza o risco de estar entrando numa operação, porque você encontra mais fatores que te, vamos dizer assim, confirme aquela tua análise, aquela tua entrada, tá ligado? E é interessante que vocês façam isso. Vamos dar uma olhada aqui em dólar iene. O dólar iene está bem de lado agora. Acho que não tem muito o que fazer não, olha só. Aqui, aqui e nada. Vamos ver GBP USD. A pessoa tá me perguntando, cara, como é que eu opero? Eu opero com Mac, cara. Eu não tenho utilizado PC. Eu posso até fazer um vídeo sobre isso. Eu tô tentando, cara. Tô operando com uma tela só agora. Minha tela é ultra-wide. Dá pra usar duas telas em uma aqui. Mas eu tenho tentado me manter minimalista, tá ligado? Não tenho evitado colocar quatro telas que igual eu tinha antes. Já usei seis telas. Tô tentando manter um simples, cara. E pra quem pergunta, pô, Rafael, como é que eu faço pra utilizar o MetaTrader? Como é que eu faço pra operar Forex dentro do Mac? Cara, se você quer esse tipo de resposta de conteúdo, eu posso fazer um outro vídeo falando só sobre isso, tá ligado? Que eu acho que é até interessante. Posso também fazer um vídeo falando sobre qual computador usar, tá? O cara que não tem condição de comprar um Mac, não quer, prefere notebook normal, qual notebook eu recomendaria? Deixa um comentário aqui embaixo, que eu posso estar fazendo um vídeo explicando mais sobre isso e como é que eu faço para operar Forex aqui dentro, cara, de forma até melhor do que eu operava no PC, tá ligado? Falando em relação à estabilidade. Então, pessoal, esse é o vídeo de hoje, cara. Espero que vocês tenham curtido. Deixa um like aqui embaixo. Se tem interesse que eu fale sobre um assunto relacionado a equipamento do computador, vai lá, comenta para mim. E olha só, eu vou deixar aqui, ó, cara, ver qual a hora que esse vídeo vai sair exatamente, que eu não lembro. Acho que deve ser 6 da noite. E depois vocês olham esse trade aqui para ver se deu certo ou não. Eu vou marcar aqui, ó, a região de venda, região vendida, mais ou menos aqui, ó. Eu não vou colocar traçar aqui porque eu já consigo fazer no olho, tá ligado? Mas é basicamente isso aqui, ó. Stop, 1 para 3 mais ou menos aqui, ó. Normalmente eu vou esperar fazer uma venda aqui, ó, chegar, meter o pau. Depois vocês me dizem se deu certo ou não. Muito obrigado pela participação, muito obrigado pela atenção. Tamo muito junto, até a próxima. Valeu!